Tá pensando em comprar uma linda e belíssima cuscuzeira? Porém você não sabe qual é a melhor cuscuzeira para você preparar o melhor cuscuz de todos? Então esse vídeo aqui foi feito especialmente para você, já que você vai descobrir qual é a melhor cuscuzeira para o seu dia a dia. Mas antes, não esquece de deixar aquele like maroto e confere a subscrição aí embaixo. Conferiu a subscrição? Então bora conhecer a melhor cuscuzeira de todas. A melhor cuscuzeira de todas é a cuscuzeira Lion. Essa cuscuzeira aqui ela é feita em aço inox e ela é da marca Brinox. Pensa numa cuscuzeira bonita, maravilhosa, que vai fazer os melhores cuscuz do mundo para você. Ela é fabricada em aço inox, sendo aí um produto altamente durável e fácil de limpar. Além disso, ela é a melhor cuscuzeira que tem, pois ela é em um material neutro, né? O inox é um material neutro que não altera a sua cor, não altera o aroma e nem o sabor dos seus alimentos. E dessa maneira, ela vai permitir que você prepare os melhores cuscuz do mundo. A cuscuzeira cozinha a vapor o seu cuscuz e deixa ele salgado e molhado na medida certa para você. Além disso, essa cuscuzeira aqui pode ser lavada na lava-louça e ela vai permitir que você faça as melhores receitas de cuscuz. Além, é claro, de você ter a melhor cuscuzeira do mundo, essa cuscuzeira aqui vai trazer charme para a sua cozinha, mas sem perder a praticidade, já que ela é fabricada em aço inox, o produto é extremamente durável e vai fazer com que você faça várias e várias receitas de cuscuz. Além disso, uma das grandes vantagens dessa cuscuzeira aqui é que ela pode ser utilizada tanto em fogões a gás normal, cooktops, vidros cerâmicos e até aqueles fogões elétricos. E até se você quiser fazer ela aí no seu fogão de lenha, você vai conseguir fazer e além disso, o seu cuscuz vai ficar muito mais delicioso. Além disso, essa cuscuzeira Lion em aço inox tem mais de 290 avaliações e 500 é um produto indicado aqui pelo site da Amazon. E se você estiver pensando em comprar uma cuscuzeira boa e barata, que vai durar a vida inteira para você preparar os melhores cuscuz para você e toda a sua família, para adquirir essa cuscuzeira aqui, você vai pagar apenas R$193. Lembrando que o link dela estará aqui embaixo na descrição do vídeo, para facilitar assim a sua vida. Então, se caso você se interessar pela melhor cuscuzeira do mundo, essa daqui é a melhor escolha para você. Agora você já sabe qual que é a melhor cuscuzeira do mundo, qual que é a melhor cuscuzeira para você preparar os melhores cuscuz para você e toda a sua família. Se você gostou desse tipo de review aqui, não esquece de deixar aquele like maroto e confere a subscrição aí embaixo. Caso seja a sua primeira vez por aqui, aqui no Mundo Fácil a gente posta review toda semana, de 3 a 4 reviews por semana, para você ficar ligadinho, antenado e comprar os melhores produtos para você e toda a sua família. Ou então, comprar aquele produto com desconto. Vou deixar mais dois vídeos de review para você continuar assistindo nosso canal de review e eu espero você de volta no próximo review. Forte abraço e até o próximo vídeo.